tô fazendo amor com nenhuma pessoa, mas meu coração, o quê? Vai ser pra sempre de ninguém. Fala, Dente de Fiorino 97! E meu babinho de Paulinho, beleza, mané? Beleza, deixa eu fazer uma pergunta. Eu tô ouvindo você falar que vai fazer amor quando... Seja sincero comigo, há quanto tempo que tu não faz um amorzinho gostoso mesmo com essa careta que tu tem aí? Quanto tempo que eu não faço amor? É. 20 minutos. Sério? Que isso, moleque transante? É. E 18 anos. Ah, Dentinho, vai começar com essa palhaçada? Pô, vim aqui perguntar as paradas pra tu, na moral, e tu quer ficar zoando com a minha cara, pô? Eu só fui sincero, Paulinho. Sendo sincero, e essa beca aí? Porra, bonitão todo na barra, cravatinha de dinheiro, terninho, vai no enterro da mãe, viado? Claro que não, Paulinho. Isso aqui é meu uniforme de trabalho, pô. Gostou? Ó. Ih, virou segurança de boate agora, Dentinho? Quem vacilar na pista, tu vai lá e morde, Dentinho, é isso? Com todo respeito à vossa excelência, Paulinho, doutor Dentinho. Só me faltava essa, rapaz. Doutor em quê, Dentinho? Em palitar dente? Claro que não, pô. Eu sou doutor em ser o melhor advogado dessa rua, que só tem eu advogando. Respeitado na OAB, Paulinho. OAB? É, Ordem dos Advogados Babidinho, moleque, pô. Ah, então quer dizer que vossa senhoria tá advogando agora? Uhum, em primeira, segunda e 15ª instância. Bom saber, porque eu quero processar um certo dente de alicate que não me paga faz mais de 5 anos. Então tá falando com a pessoa certa, porque eu sou especialista em causa civil. Sério? Civil, a dívida, eu vejo o pagamento. É só falar pra mim o nome do cidadão. Anota aí, então. Tá, peraí. Pode falar. Dentinho Soares da Silva Pica Maior. Caramba, mano. É a terceira vez que eu processo esse cara só hoje. Esse cara tá ferrado, moleque. Prontinho. Então, Paulinho, meus honorários aqui... Seus honorários serão descontados da dívida que o senhor tem comigo há mais de 5 anos e não reconhece, não paga, não faz nada. Tem comigo a dívida. A dívida? A tua dívida, porra. É sempre a dívida? Sempre a dívida. É, fazer o quê, né? Tudo bem, então, Paulinho. Então só assina esses documentos aqui, ó, pra reconhecer a firma e depois é só ir no cartório. É, eu posso até ir no cartório pra você, porque você é um pouco sedentário, né? Tá bom. Deixa eu ler primeiro aqui. Não precisa ler, não. Como é que eu não preciso ler, Dente? Eu tenho que... Às vezes é bom nem ler, pra ser mais rápido. É muita letra. Peraí, ô perna longa de boné. Aqui tá dizendo que eu reconheço que a minha firma de gatunete agora é sua? Caramba, Paulinho. Que coincidência, né? Acabei de abrir um negócio e já adquiri bens. Sabe qual bem que tu vai adquirir? Um olho roxo que eu vou te dar agora. Não precisa disso não. Ah, mas vai pra ter. Pra que isso, pô? Pra quê? Eu vou te pegar agora. Não corre não. Vem, volta aqui.